Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Galera, hoje vou estar ensinando a vocês aí a como estar personalizando aí o som de notificação do WhatsApp de vocês, galera. Mas antes, deixa logo aquele like aí para dar uma fortalecida no canal e se inscreve no canal, galera. E vamos lá, galera. Vamos aqui, primeiramente, vamos lá, vamos no Zap aí. Vamos aqui nesses três pontinhos aqui em cima. Aí vamos lá embaixo em configurações. Agora, galera, vamos clicar aqui, ó, em notificações. Aí, galera, tá aqui, ó. Som de notificações, tá padrão já, ó, tá vendo? Aí se você clicar aqui, vai ter vários aqui que é padrão de seu celular, certo? Só que assim, é uns toquezinho meio, digamos, paia, né? Meio simples. Quer ver uma coisa, ó? Vou clicar aqui para vocês escutar. Tá vendo aí, galera? Então, se você quer mudar, quer personalizar, galera, se você não quer esses daqui, eu vou ensinar a vocês aí. Vem comigo, galera, minha bicuda. Vamos aqui na Play Store. Aí vamos aqui botar assim, ó, do jeito que tá aí, ó. Gerenciador de arquivos. Aí, ó, Xiaomi. Esse primeiro aqui, galera, já, ó. Vamos clicar e em seguida vamos baixar. E agora é só aguardar, galera. Pronto, galera, já deu uma baixada aqui. Vamos clicar em abrir. Aceitar e continuar, galera. Permitir. Pronto, tudo certo. Agora, vamos voltar lá no WhatsApp. Vamos clicar aqui novamente, nos três pontos. Vamos clicar novamente em configurações. E vamos clicar agora novamente em notificações. Agora vamos clicar novamente em som de notificações. Perceba-se que ele agora dá duas opções, galera. Armazenamento de mídia e gerenciador de arquivos. Vamos agora clicar nesse daqui, galera. Gerenciador de arquivos. Pronto, galera. Agora ele vai diretamente aqui para as nossas músicas. As músicas que você baixou aí no seu celular. E aí você pode escolher qualquer um aqui e botar para tocar como notificação do WhatsApp de vocês, galera. Basta vocês clicar, um exemplo. Eu vou clicar nessa daqui. Quando vocês clicar, vai aparecer esse pontinho aí, ó. E em seguida é só clicar OK, galera. Tudo certo, galera. Bom, galera, se vocês gostaram, já vai deixando aquele like massa, se inscreve no canal, galera, e até a próxima, galera. Valeu!